Saudações, clubistas e comunidade interessada nos direitos das pessoas com deficiência. Bem-vindos aí ao nosso aulão. Tira dúvidas hoje sobre o direito das pessoas com deficiência às isenções tributárias na compra de veículo automotor, na compra de carro, isso aí atendendo a pedidos, né? E, sobretudo, aí, né, em alusão ao nosso mês de setembro, Setembro Verde, em iniciativa aqui da nossa querida Comissão de Defesa dos Direitos das Pessoas com Deficiência da OAB do Barreiro, em parceria aqui com o nosso Clube dos Direitos das Pessoas com Deficiência, tá? A gente decidiu promover essa super live, essa super aula para a galera interessada hoje, tá? Para a gente falar sobre o direito de isenções. Tem muita dúvida por aí, tem muita informação trocada na internet, né? Muita coisa mudou ao longo do tempo aí, né? Ao longo dos últimos anos, principalmente. Então nós vamos bater um papo reto aqui, vamos conversar. De linguagem aqui simples, tá clara, didática, sem juridiquês, porque o nosso objetivo aqui é democratizar o conhecimento, é permitir que as pessoas com deficiência tenham acesso. Tá bom? Então, para quem não pode me ver aí, eu sou um homem branco, tenho um tupete meio marrento, uso um óculos com armação preta, tá? Estou com uma camisa social num tom cinza claro, tá joia? Quem tá comigo aqui é o nosso intérprete de Libras, Uziel Ferreira, né? Um homem pardo ali, elegante, ele tem uma barbicha, tá com uma camisa polo preta, com fundo preto ali, favorecendo a acessibilidade comunicacional para o pessoal com deficiência auditiva aí, tá? Lembrando que é o final da aula, né? A versão com descrição ali, com legenda, né? Ela fica automática para os interessados também. Tá joia, pessoal? Então, você que estiver chegando aí agora no ao vivo, você que estiver chegando no replay, já me fala no comentário aí qual que é a sua deficiência, se você é PCD, tá? Se tem algum familiar com deficiência, comenta aí pra gente, tá? É importante a gente saber, né, o público que a gente está conseguindo alcançar. E hoje, em horário especial, em respeito também a esse calor maluco que está aqui em Belo Horizonte, nem Brasil afora também, mas estamos fazendo essa aula hoje em horário especial, porque nós também temos um convidado especial que já eu vou trazer ele aqui para vocês, tá? Só quero colocar todo mundo, gente, no mesmo nível de discussão, tá? Porque o objetivo dessa aula, obviamente, não é esgotar tudo sobre o tema de isenções, seria preciso uma playlist aqui de podcasts, tá? Para a gente trabalhar todos os pontos. Tá, joia? Mas nós selecionamos aquelas perguntas mais frequentes dos inscritos aqui do canal, do pessoal que manda para a gente nas redes sociais, da turma que chega com dúvida no escritório, tá? E a gente sabe que existem muitas dúvidas sobre o tema de isenções. Então a gente selecionou aqui no dedo para vocês, tá? Aquelas perguntas que são mais frequentes. Se sobrar tempo aqui no final da live, a gente tenta responder alguma que tiver aqui no pessoal que está no ao vivo, tá? Tô vendo o pessoal já está presente ali, a Michelle Witzel, o Jadson, que são clubistas, o Ibanô que está ali, o Watson já chegou. Visão monocular, nós vamos falar de visão monocular também, tá? Fiquem tranquilos aí, o Francisco já chegou também ali, já mandando recado da visão monocular. O pessoal está afoito na visão monocular. Nós vamos trabalhar isso, tem perguntas selecionadas sobre isso, tá? Mas quero convidar aqui uma pessoa muito especial, que é também um protagonista recente aí da causa, tá? É um profissional que a gente respeita muito aqui no escritório, porque a gente sabe da confiança que ele passa para as pessoas com deficiência, do grau de segurança, na cordialidade. A gente sabe que é uma pessoa que respeita muito os direitos das pessoas com deficiência. E quem acompanha o trabalho aqui do canal sabe que a gente não traz qualquer profissional aqui como convidado, tá bom? Então, gente, eu vou trazer aqui, tá, o nosso convidado, mas eu quero fazer um disclaimer antes, tá? O convidado que eu trouxe, eu quis trazer alguém exatamente, tá, da parte prática ali, tá? E ninguém melhor do que um despachante especialista, alguém que atua na ponta, atendendo ali no primeiro momento a pessoa com deficiência, tá? Então, ele vai chegar aqui para conversar com a gente, vai responder várias dúvidas que eu selecionei aqui, tá? E naquilo que couber algum entendimento judicial, algum entendimento específico da atuação jurídica, tá? Eu vou complementar aqui na qualidade de especialista em direitos das pessoas com deficiência, por ser algo que a gente domina também na nossa atuação dia a dia, tá bom? Mas eu quero, com muito prazer aqui, com muita honra, trazer o nosso querido Renato Grigori, tá? O Renato, para quem não o conhece, tá? Ele é o proprietário, né, CEO da Gol Isenções, tá? É um despachante documentalista, tem registro ativo, tá? Para exercer a profissão. Ele também atua diversos processos junto ao Detran de Minas, tá? Para poder registrar aí os mais diversos serviços relacionados a veículos, tá? E desenvolve aí consultorias, assessoramento fiscal para procedimentos
tributários, tá, e administrativos que sejam realizados com pedido de isenção, tá, sobretudo de IPI, de IOF, de CMS, tá, e de IPVA para aquisição de veículos por pessoas com deficiência. Tá joia, pessoal? Então é um profissional também da área de contabilidade e vai agregar muito valor aqui nesta noite e também independentemente da hora que você assistir, tá? Porque essa live aqui, né, em homenagem aí ao nosso dia, né? Aí dos ao nosso dia não, né? Ao nosso mês de luta dos direitos das pessoas com deficiência, tá? A gente está trabalhando aqui para poder deixar isso salvo para vocês aqui no canal. Tá certo, pessoal? Então vamos em frente. Quero trazer aqui para a nossa aula de hoje nosso querido Renato Grigório. Renato, seja muito bem-vindo, tá? E se apresente aí para a nossa turma te conhecer, meu querido. Olá, pessoal, boa noite. Meu nome é Renato Grigório. Atuo já há 8 anos com processo de isenção para pessoas com deficiência. E é uma honra receber esse convite do Dr. Thiago para estar contribuindo com um pouquinho do que eu sei, né, dos processos de isenção. Eu sempre digo de isenção, eu sempre digo que dia a dia, na prática, aprendemos e muito, né? Principalmente com tira dúvidas diário, WhatsApp, durante o dia, são diversas questões, muitas das mesmas, né? Quem tem direito, etc. Mas estou aqui para contribuir um pouquinho para a causa e me descrevendo um pouco, eu sou um homem de 45 anos, né? De pele parda, estou usando uma camisa cinza escura, parece que até combinamos, né, doutor? E também uso óculos preto, óculos com armação preta. Como o doutor colocou, eu sou um profissional de formação contábil, que desde 2015 atuo com processo de isenção, de isenções para PCD, e recentemente, né, a pedido de clientes, né, eu me credenciei ao Conselho Regional, o Conselho Regional de Despachantes Documentalistas, para estender um pouco mais esse trabalho e prestar o serviço de forma mais completa. Muito obrigado pela oportunidade, pessoal. Show de bola. Renato, a gente fica muito feliz em ter você conosco, tá? E fiquem atentos, tá, pessoal? Porque as informações que nós vamos trazer aqui são extremamente valiosas, tá? A gente dedicou muito para poder separar aqui no dedo. A ideia é contemplar todo mundo, tanto quem não sabe nada, quanto quem já tem alguma noção aí, tá? Sobre a política de isenções e quer tirar dúvidas sobre pontos específicos. A gente entendeu que esse formato é um formato mais didático, tá? E atende aí a várias sugestões de vídeo que nós já recebemos aqui no Clube dos Direitos da PCD, tá bom? Fazendo sempre a menção honrosa à nossa subseção da OAB, tá? Do Barreiro, tá bom? Que sempre viabiliza, sempre que a gente pode, né, colocar em evidência aí a defesa dos direitos das pessoas com deficiência, tá? Então, sempre estarei de portas abertas aqui, independentemente se estou ou não, tá, no comando aí da comissão. Tá joia, pessoal? Vamos lá, então. Renato, vamos queimar a largada aqui pro pessoal, né? De cara, aquela pergunta mais clássica, né? Que sempre chega, tá bom? Eu sei que você vai trazer uma resposta aqui é um pouco polêmica para muita gente, porque, né, a gente sabe que existe uma tal de uma famosa lista das pessoas que têm direito de isenção, né? Quando você vê o profissional falando de lista, sai fora dele que ele é mentiroso, tá? Estamos falando aqui com propriedade de causa, tá? Não existe lista. E o Renato vai explicar para vocês aqui do ponto de vista prático, depois eu vou fazer algumas complementações aqui, porque isso também tem sido objeto de discussão judicial, tá bom? Renato, vamos lá então, quais aí, né, os impostos primeiro que as pessoas com deficiência têm direito, vamos abrir dessa maneira, tá? É. Depois nós vamos falar sobre quem é que tem e quem que não tem, tá bom? Então, especificamente aí, tá? Quais são os impostos que as pessoas com deficiência têm direito, para eles entenderem o que é que nós estamos conversando aqui. Ok. Conforme orientado pelo doutor, vou evitar o juridiquês, né? Vamos direto ao ponto. Os impostos que hoje as pessoas têm direito para isenção de compra de carro, de veículos, são isenção de IPI, IOF, ICMS e do IPVA. No caso das pessoas que têm o direito às isenções, realmente há essa lista, né? Essa lista que não diz nada com nada, a famosa lista errada de doenças, inclusive, que dão direito à isenção. Eu recebo no escritório diariamente muitas pessoas, eu tenho uma determinada moléstia e vi uma lista na internet aí dizendo que o meu caso se enquadra.
O meu conhecimento contábil diz que isenção de imposto por conta de moléstia grave é somente a isenção do imposto de renda, que é outro assunto para outro momento nós tratarmos, né, doutor? Mas no caso das isenções para compra de veículo, já citadas, tem direito às pessoas com deficiência física, deficiência visual, deficiência auditiva, deficiência mental, pessoas com autismo e pessoas com trissomia 21. Estamos falando da síndrome de Down. Fora essas condições, qualquer lista que venham apresentar em qualquer outro meio está totalmente equivocada. Boa, Renato. E o que a gente tem que deixar claro, pessoal, tá? É o seguinte, tá? Nós vamos ter uma pergunta aqui específica, tá? Explicando quem é e quem não é pessoa com deficiência para fins de isenção, tá? Porque tanto eu quanto o Renato, na prática, eu tenho certeza que o Renato também compartilha essa mesma opinião, porque nós já trocamos essa conversa, essa figurinha em outras ocasiões. Nós discordamos totalmente da forma com que eles têm operacionalizado. Eles, quando eu falo, são os órgãos fazendários, tá, pessoal? Receita Federal, Secretaria de Fazenda, né, o CONFAS, enfim, todo mundo está envolvido aí na política de isenções. A forma com que eles operacionalizam os formulários para poder assegurar o direito ali na via administrativa, tá? Porque isso acaba sendo incompatível com muita coisa que está na nossa legislação hoje e desafia, infelizmente, muitas das vezes, uma demanda judicial para ter que resolver uma situação que já era direito do cidadão, tá? Renato, você pontuou para o pessoal também aí sobre a questão do IOF, o pessoal sempre pergunta, né? Ah, eu tenho direito também no carro parcelado? Explica para o pessoal aí. No caso do IOF, a legislação ela é bem específica, né? A legislação ela é limitante e excludente em muitos casos, né, doutor? Ela não contempla todos os casos, infelizmente. O IOF ele pode ser utilizado uma única vez, a isenção de IOF, e apenas por pessoas com deficiência física na condição de condutoras. Pessoas essas que têm que apresentar um laudo do DETRAN, né? Além do laudo para o processo de IPI, tem que ainda apresentar um laudo específico em formulário da Receita Federal, expedido pelo DETRAN, que traga as informações quanto à condição de pessoa com deficiência física, de grau moderado a grave, de natureza permanente, incapacitante. Inclusive, são detalhes mais técnicos, mas tem que ser descrito nesse laudo, inclusive, quais são as partes do corpo que sofreram alterações, que tipo de deficiência a pessoa tem. E não se pede nem a citação de que forma essa condição de PCD interfere na condução do veículo. Pelo menos na Lei 8989, na Instrução Normativa 1769, não traz isso. Mas essa isenção ela é que é menos requerida, uma vez que ela é até difícil conseguir esse laudo junto ao DETRAN. Nós sabemos das dificuldades, né, que temos passado aí junto ao órgão. Que vale o questionamento, né, da restrição, né, pessoal? Querendo ou não, por mais que ela é pouco procurada, tá? Mas ela é pouco difundida justamente por essa restrição, tá? Ela só pode ser usada uma vez e pasme, tá? A deficiência física, ou seja, o deficiente auditivo não pode, o deficiente visual não pode, o autista não pode, o intelectual, mental, enfim, tá todo mundo fora aqui, né? Chega a ser ridículo, é algo que tem que ser combatido, tá? E a gente vai se deparar aqui muitas das vezes com uma discussão, tá, pessoal? Por quê? E via de regra, para todo mundo estar no mesmo pé de discussão, né? Toda norma de direito tributário, tá? Ela vai ter uma interpretação ali fechada. Tem que ser ipsis literis o que está escrito, tá bom? Mas, em se tratando de direitos das pessoas com deficiência, nós já temos visto vários posicionamentos do Poder Judiciário, tá? Fazendo uma interpretação mais constitucional, mais humanizada em alguns contextos, tá? Para poder fazer uma ampliação específica, no caso concreto, para alguns direitos. Tá bom? Então, só para fazer essa ressalva para vocês, porque às vezes o Renato vai responder alguma coisa aqui com base na norma, né, ali fazendária, na norma que é até infralegal, né, que está abaixo da lei, tá? E não quer dizer que isso tem entendimento absoluto, pessoal, porque o que não está ao mesmo nível da lei, está abaixo, não ultrapassa o poder da lei, tá? Ou seja, é passível sim de discussão. Uma regulamentação dos órgãos fazendários, ela não pode se sobressair para restringir direitos constitucionais já conquistados por nós, pessoas com deficiência, ao longo dos anos, tá? Então, é nessa pegada constitucional que a gente consegue discutir muita coisa hoje, tá? De forma técnica, para poder assegurar o direito de quem precisa. Mas vamos lá, então, Renato. Outra que pipoca aqui direto, o pessoal mandou e quer resposta, tá?
não preciso te contar a história toda, aquele enredo danado, daquela mudança de teto e tal, mas IPI hoje, tá? Setembro de 2023, como é que está a situação do teto do IPI para a compra de carro da PCD? Bom, foi bom o doutor tocar na questão do IPI, porque, via de regra, hoje a pessoa com deficiência auditiva fica limitada à isenção desse imposto, né? E, na prática, eu tenho visto que a Receita Federal tem exigido, inclusive, alteração na CNH para esse e demais casos, que certamente nós vamos tratar mais adiante aí. No caso do IPI hoje, o limite, o teto de preço público, ou seja, aquele preço incluindo todos os impostos, o preço sugerido pelo fabricante antes das isenções dos impostos, esse veículo tem que custar até R$200 mil. Passou de R$200 mil, não tem como mais requerer isenção de IPI para aquisição de veículo zero quilômetro. Então, olha só, pessoal, grava aí, tá? Até R$200 mil, só a isenção de IPI, tá? Nós já vamos falar sobre o teto, do polêmico teto do ICMS aqui e do IPVA, tá? Mas vamos pensar aqui, porque aqui alcança todo mundo. A gente sabe que o canal aqui alcança o Brasil todo. Então, aonde você tiver o teto aqui é R$200 mil. Thiago, é muito pouco o IPI. Bom, muitas montadoras, né? Tem feito o quê para poder dar uma compensada aí? Muitas vezes você consegue comprar o carro com isenção de IPI e até com bônus de fábrica, às vezes uma promoção específica, tá? Para que você consiga ter acesso ali. Então, dependendo do contexto, mesmo aquela pessoa que necessite, né, de um carro que o Renato vai falar daqui a pouco, que extrapole o teto de ICMS, você queira só a isenção de IPI, tem jeito, tá, pessoal? Inclusive, isso aqui é uma surpresa, é um plus que eu preparei aqui para vocês. Depois que o Renato responder a próxima pergunta, eu vou entregar para vocês esse plus aqui, mas só se vocês derem like na live, tá? Eu quero like aí de quem está ao vivo. Compartilha isso aí com seu amigo PCD, tá? Com a turma aí que acompanha a sua batalha diária, tá? Eu sei que você tem alguém, você tem o grupo aí, né? Dos cadeirantes, o grupo dos surdos, o grupo do cego. Manda para a galera aí, tá? Porque o objetivo aqui é democratizar o conhecimento. A gente para aqui a nossa rotina depois de um dia cansado de trabalho, calor abençoado aqui de Belo Horizonte para poder entregar conteúdo para vocês com qualidade, tá? Então, o que eu te peço é só isso. Deixa o seu like, lembrando, quem tiver inscrito no canal pode comentar aqui no ao vivo conosco, tá bom? E vamos em frente aqui, Renato. Para a gente poder concluir a questão do teto, já fala de uma vez, então, como é que está a situação do ICMS e do IPVA. Tá? A gente sabe que cada estado aí, né, tem a sua política diferenciada em alguns requisitos, sim, né? Mas você pode dar o foco aqui na área principal de Minas Gerais, a OAB de Minas, da subseção do Barreiro, está, né, tendo a iniciativa dessa live, mas pode trazer aqui a informação dentro daquilo que você entende do assunto e a gente complementa aqui também, tá? O caso do ICMS chega a ser... Aliás, muitas matérias relacionadas a essas isenções são polêmicas, né? O ICMS, por exemplo, a pessoa pode adquirir um veículo cujo preço público seja até R$100 mil. No entanto, a isenção do imposto do ICMS fica limitado à operação de R$70 mil. Então, na prática, todo carro que... A maioria dos carros hoje que atende a pessoa com deficiência, né, principalmente os condutores, já passam de R$70 mil. Né? Com R$70 mil hoje, você vai comprar veículo 1.0 e muitas vezes, na maioria das vezes, ou em todas as vezes, veículo com câmbio manual. Não atende a PCD. Né? Então, hoje nós temos uma situação em que a pessoa pode adquirir um veículo que custa, como eu disse, até R$100 mil, com isenção do ICMS, limitado à operação de R$70 mil. Na prática, o que passar disso, ela tem que desembolsar um imposto. Né? O IPVA, por sua vez, aqui em Minas, ele já teve alguma evolução nesse sentido, porque o veículo que custa até R$100 mil, ele é isento de IPVA totalmente, né? Não tem nenhum tipo de infração. Uma pergunta que as pessoas me fazem muitas vezes em processos, pô, Renato, todo ano eu tenho que pedir a isenção do IPVA? Não, a isenção do IPVA é pedida no processo uma única vez, enquanto esse veículo estiver em nome da pessoa, essa isenção é mantida, tanto para veículo zero quilômetro, quanto para veículo usado. Pois é, gente, estão traduzindo aqui, né, o que o Renato disse, para quem não pescou aqui a ideia. Já ouviram falar no direito pela metade? Pois é, eu lhes apresento aí o direito pela metade, tá? O teto fajuto, né? O teto continua sendo até 70 mil. Exatamente. Daquilo que exceder 70 até os 100 mil, você paga a diferença. Exemplo, você comprou um veículo lá de 90 mil. Então, até 70 mil você está isento.
os 20 mil que excederam 70 mil, você vai ter que pagar o ICMS proporcional. E muitos estados vão ter que pagar o IPVA proporcional. Aqui em Minas, pelo menos aqui, o governo teve um bom senso aí de, pelo menos, tá, estender essa isenção de IPVA até os 100 mil, como o Renato deixou claro aí, para que nós possamos entender, tá, pessoal? Então, Thiago, é difícil demais arrumar carro, um câmbio automático, por exemplo, que atenda às necessidades, que tem um porta-mala para caber uma cadeira de rodas, decente e tal, dentro desse contexto. Então, para isso, existe um trabalho que eu quero mencionar, que faz uma menção honrosa, tá? Nosso querido Alessandro Fernandes, ali do blog do Cadeirante, tá? Quero já indicar o canal dele para quem quiser aprender, estudar sobre carro, PCD e tal. Eu mesmo estudei muito o canal dele para fazer minha última aquisição. Comprei um carro esse ano com isenção de IPI, tá? Mas me ajudou muito. Por quê? Porque ele disponibiliza uma planilha para vocês com todas as cotações por montador, explicando qual que está dentro do teto, qual que não está, qual que está abaixo, inclusive qual que você consegue pegar as duas isenções, a total de IPI e essa parcial aí de CMS, tá? Essa planilha vai ficar disponibilizada para vocês aqui no link, mas quem for lá agora vai ter o pedido negado, tá? É para esperar lá e vai acabar. Eu vou deixar aqui para vocês, tá? Para que vocês possam aí acessar depois e visitem e acompanhem lá o trabalho do Alessandro Fernandes, blog do Cadeirante. Se você der um YouTube aí, blog do Cadeirante, você vai conhecer o trabalho dele. Então ele explica muita coisa aí sobre, não só sobre a questão de isenções, mas sobre os modelos de carro disponível no mercado, como é que tá. Tem um vídeo recente dele falando sobre SUVs, tá? Então vale a pena para te ajudar na decisão de compra, tá bom? Porque em que pese tem uma restrição muito grande, mas existem sim modelos que podem atender a sua necessidade, tá bom, pessoal? Aqui nós não vamos falar de modelo nenhum, né, Renato? Porque ninguém patrocinou a nossa live aqui, então não vai ter modelo falando aqui, né? O Alessandro, inclusive, é minha referência nessa questão de modelos disponíveis. Eu admiro muito o trabalho dele também, né? Show de bola. Vamos lá, então, ô Renato. Você explicou aqui no início, né, aquela questão dos formulários que existem, né, nos órgãos fazendários aí. Mas à luz dessas exigências aí dos órgãos fazendários, tá? Quais são, então, vamos voltar, muita gente chegando aqui no meio do caminho, vamos deixar claro aqui para o pessoal, né, à luz dessas exigências da Receita Federal, por exemplo, e dos órgãos fazendários nos estados, quais as deficiências que teriam direito aí às isenções? Certo. Vamos entrar nessa discussão aqui agora. Bom, nesse caso, nós vamos considerar, estamos considerando aqui o trato administrativo, né, doutor? Existem outras formas que caberia ao senhor para evoluirmos, né, quando o despachante não consegue ir além. Mas, administrativamente, nós estamos falando hoje, né, de acordo com o que está previsto na norma, pessoas com deficiência física, né, pessoas com deficiência visual, e aí há uma questão do monocular aí que nós vamos discutir mais adiante, né, pessoas com deficiência mental severa, grave ou profunda, e há um equívoco na Receita Federal aí que nós vamos tratar também, por conta da trissomia 21, pessoas com deficiência auditiva, que fica limitada à isenção de IPI, pessoas com autismo e pessoas com trissomia 21. Lembrando que no caso de pessoas com deficiência intelectual, que é considerado pela Receita pessoas com deficiência mental severa, grave ou profunda, a manifestação ou diagnóstico da condição ela tem que se dar até os 18 anos de idade, né? E no caso da pessoa com deficiência física, né, ela tem que ser limitante, incapacitante, de grau moderado a grave e permanente. Na verdade, todas as condições de PCD, né, autismo e trissomia 21, tem que ter uma condição permanente para efeito do requerimento das isenções. Então, olha só, pessoal, já deu para perceber, só pela fala do Renato, né, que na via administrativa, principalmente quem acompanha o canal aqui, já sabe que é um conceito um pouco restritivo aí do próprio alcance da norma, né? De quem é e quem não é pessoa com deficiência. Então, aqui, Renato, eu vou até pedir licença para responder esse questionamento, né? Que o pessoal pergunta, mas à luz da legislação brasileira hoje vigente, quem é considerado PCD para fins de isenção? Gente, não há que se falar que a pessoa ela tem deficiência para determinado direito e não tem para o outro, tá? Você pode, de repente, ter uma exigência de requisitos para determinado direito ou para outra política, tá? Mas daí você não pode descaracterizar, restringir, na verdade, tá, o acesso à política pública, tá, para aquela deficiência em específico. A gente tem uma evolução do conceito de deficiência. Aquele modelo médico ficou para trás. Hoje, quem é pessoa com deficiência? Na forma da nossa LBI, na forma da nossa Convenção Internacional da ONU sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, pessoa com deficiência é aquela que tem algum impedimento físico,
sensorial, e pode ser auditivo, visual, tá? Mental ou intelectual. Intelectual que sequer aparece nos formulários dos órgãos fazendários, tá? Que em interação ali com uma ou mais barreiras, essa pessoa pode vir a ter a sua obstrução de plena e efetiva participação social, tá? Então é um conceito mais amplo. E para regulamentar isso, exige-se uma avaliação biopsicossocial, é o que está na nossa CLBI. Essa avaliação biopsicossocial, ela pode acontecer a qualquer momento, ela pode ser regulamentada, a gente está aguardando isso. Entra governo e sai governo, continua a mesma ladainha, mas estamos aguardando ansiosamente por sua regulamentação. Vai ter uma ferramenta única que vai dizer quem é e quem não é PCD para fins de direitos, tá? Sem discussão. Não vai ter essa saga mais atrás de laudo, atrás disso, daquilo, vai ter um banco de dados, um cadastro de inclusão, onde vai estar todo mundo inserido e vai ter acesso ali, né, mais fácil às políticas públicas. Mas, até que isso não seja regulamentado, a gente continua no meio do imbróglio, tá? E aí, como se não bastasse, veio um decreto, no meu entendimento, mais do que inconstitucional, tá? O decreto aí, o 11.063 de 2022, tá? E ele falou o seguinte, olha, para fins de isenção de IPI, até que seja regulamentada essa tal de avaliação biopsicossocial, vai valer essa relação aqui. E aí ele volta lá para aquele rol de situações antiga, lá do decreto 329899, que fala quais são as hipóteses de deficiência física, de deficiência visual, auditiva e mental, como se tivesse a possibilidade do legislador dizer quem é e quem não é pessoa com deficiência através de critérios meramente objetivos e médicos. Não existe isso, tá? E quem está dizendo não sou só eu, Thiago, tá? O Poder Judiciário, nas mais diversas decisões, tá, tem aplicado o entendimento constitucional para fins de estender isso, tá bom? É o mesmo raciocínio que amplia, por exemplo, a eficácia desse direito para as pessoas com visão monocular, para as pessoas com deficiência auditiva, que já era possível acontecer judicialmente mesmo antes da atualização legal que nós tivemos, tá, pessoal? Então, a gente tem que partir do princípio que existe um conceito mais amplo. Ah, Thiago, mas não tem nem como preencher o formulário lá, o despachante não sabe nem como é que ele vai preencher. Dá entrada no seu pedido. Se o teu pedido for negado ou não for apreciado, você vai procurar um advogado da tua confiança, tá? E vai buscar o teu direito, porque não há que se falar em restrição, tá? E nem em relação ao grau de deficiência. A lei não faz esse recorte. Política específica em relação a grau de deficiência, a gente tem lá no campo previdenciário. Lá a lei disciplina isso. Para aposentar com PCD, tá? Para ter acesso, ali, dependendo do contexto, ali, ao tal do auxílio inclusão, tá? Fora isso, não se discute grau de deficiência aqui. É PCD, na forma da lei, o direito não pode ser negado. Se o direito for restringido, vai caber sempre a discussão junto ao Poder Judiciário, tá? Então, o conceito de pessoa com deficiência é um conceito mais amplo, em que pese ter um decreto federal que simplesmente reproduz um retrocesso antigo, tá? Isso, gente, tá? É discutível, perfeitamente discutível, e o Poder Judiciário em decisões recentes, desse ano, inclusive, tá? Nos mais diversos casos, em diferentes tribunais, já tem tido a maturidade de decidir sobre isso, tá bom? Tem uma pergunta específica sobre monocular, já eu vou responder a ela, já compartilha para os seus amigos monoculares aí. Antes, Renato, passando a bola para você, perguntaram aqui também, e o PCD que não dirige, também tem direito, né? O não condutor? Faz uma palhinha para o pessoal sobre o não condutor aí. Sim, o não condutor tem direito às isenções, desde que, apesar de eu concordar com a fala do doutor, né? Em relação a essa restrição que a legislação traz, infelizmente eu tenho que apontar aqui a questão de como o Estado, como as secretarias condicionam o acesso ao direito. Né? Nós trabalhamos em conjunto justamente para quebrar isso aí na maioria das vezes, né, doutor? Bom, mas hoje, no caso da pessoa com deficiência, pessoa com autismo, pessoa com trissomia 21, síndrome de Down, ainda que não condutora, ela tem direito sim a exercer o acesso ao direito às isenções, mediante a apresentação de laudos médicos, ainda os laudos médicos, e a indicação de até três pessoas, né, até três condutores no processo, que sejam pessoas, sejam familiares ou pessoas que atendem de forma empregatícia a família, né, um motorista particular, por exemplo. Então, de fato, a pessoa com deficiência, condutora ou não condutora, tem sim direito às isenções para aquisição do veículo e a isenção do IPVA no caso de veículo usado também.
Lembrando, pessoal, mesmo no caso aí do não condutor, em caso de indeferimento, tá? Procure um advogado da sua confiança para poder avaliar, porque de repente é o caso sim de discussão. Como eu disse, as normas específicas que regulamentam o acesso desse direito na via administrativa, por isso eu fiz questão de trazer o Renato aqui, para explicar para vocês como é que acontece na ponta, tá? Infelizmente são normas restritivas, tá? E que viabilizam sim a discussão. Quem acompanha o nosso trabalho aqui no Clube do Direito da PCD sabe que a gente tem sido combativo com isso já ao longo do tempo, tá, pessoal? Então vamos lá. Lembrando, cadê os comentários aqui? Qual que é a deficiência sua aí? Vocês que estão acompanhando a live. Hã? Quer saber qual que é a tua deficiência? Deixa nos comentários aí. É importante para a gente saber por quê. Depois, se eu resolver trazer o Renato aqui de novo, né, para a gente fazer uma live específica para aquela deficiência que mais aparece, né? Por exemplo, o pessoal do monocular estão reinando aí. Eu vou ter que fazer uma live aqui só de monocular, né? Mas vamos lá, pessoal. É, falando sobre o monocular, Renato, o Grigório pediu para mim que, Thiago, pelo amor de Deus, vamos levar a pergunta do monocular para a nossa aula, porque eu já não estou aguentando mais, o pessoal chega. E é difícil, às vezes, explicar ao cidadão, né, para ele entender a lambança que o poder público vem fazendo em relação a isso, tá? E, gente, vamos até abrir um parêntese aqui, tá? E aqui não é teoria da conspiração, nem nada disso, mas vamos pensar aqui. Até que ponto o governo federal, e quando eu falo governo federal, eu estou dizendo qualquer governo, tá? Não interessa quem esteja no poder, tá bom? Porque ao longo dos últimos anos, aí, desde a publicação da LBI, tivemos governos diferentes e nada se falou sobre a regulamentação, né, de forma efetiva da avaliação biopsicossocial. Não evoluiu, a coisa não andou. Até que ponto o poder público tem interesse de que isso evolua? Porque a partir do momento que for regulamentado, vai acabar esse tipo de discussão igual a do visão monocular. E aí, vai ter um alcance muito grande, de repente, de pessoas com deficiência que vão ter direito às isenções? Isso vai gerar um déficit, de repente, na arrecadação do poder público? A gente tem que discutir isso. É algo que vai alcançar, de repente, né, os próprios refeitos previdenciários em outro campo de discussão? Eu jogo essa sementinha na mente de vocês, tá? Vocês entenderem a importância da nossa luta, principalmente nesse mês de setembro, que é o Setembro Verde, para que vocês saibam de que a gente tem que estar unido acima de tudo. E a União, ela começa a dar informação de qualidade, tá? Por isso é importante vocês prestarem bem atenção, tá bom? Então, em relação à visão monocular, pessoal, como é que está a situação? Gente, já falei vários vídeos aqui no clube para vocês, né? A respeito da lei que choveu no molhado, tá? Que é a lei Amália Barros, a 14.121 de 2021, tá? Choveu no molhado. Por quê? A lei Amália Barros, pessoal, ela veio para dizer a pessoa com visão monocular, ela tem direito de ser reconhecida como pessoa com deficiência para todos os efeitos legais. Só que junto com ela sai um decreto regulamentador que remete para a LBI e fala que a pessoa com visão monocular tem que ser submetida à avaliação biopsicossocial, assim como toda e qualquer deficiência, pessoal. Então não tem reconhecimento automático. Eu que sou tetraplégico, o colega que é surdo, o colega que é autista, o colega que tem a deficiência visual, o colega que é amputado, não interessa a deficiência se é aparente ou não. Pela lei, todo mundo tem que ser submetido a uma avaliação biopsicossocial. Então, não existe reconhecimento automático, tá? Então, a primeira coisa que eu quero quebrar aqui é esse mito. O pessoal acha, tem um laudo do oftalmologista falando que eu tenho visão monocular, eu já vou ter direito de isenção. Não é bem assim, tá? Não é bem assim, beleza? Já quem é pessoa com visão monocular? A gente tem vários vídeos aqui ensinando, tá? Mas vamos seguir uma recomendação da OMS aqui, pelo menos, para vocês terem um parâmetro. A visão comprometida ali, pelo menos 20/200 na tabela de Snellen, fazendo um recorte apenas oftalmológico, tá? Tem vários requisitos para se avaliar, não tem como dizer, assim, chutado, todo mundo que tem visão monocular vai ter direito a tudo, porque não vai, tá? Quem diz isso é porque não se especializou no assunto, tá? Tá querendo ganhar like, curtida, e que o nosso objetivo é dar informação de qualidade para vocês, tá bom? Mas enquanto a avaliação não é regulamentada, sim, a avaliação ela tem que ser subjetiva e é possível estender esse direito se comprovada a condição de visão monocular, tá? Por quê, pessoal? A pessoa com visão monocular, querendo ou não, ela é equivalente a um cego de um olho. É uma cegueira legal, tá? Essa pessoa tem a função visual comprometida. Muita coisa na vida dela não vai fazer igual a outra pessoa que não tem a vista preservada nos dois olhos, tá? Em grau de comparação ao padrão considerado, entre aspas, normal para o ser humano, eu odeio falar isso, mas é o que está no decreto antigo, tá? Essa pessoa, ela vai ter suas dificuldades, tá? Então, ela está, sim, em desvantagem. Muita gente não consegue colocação no mercado de trabalho, ela enfrenta uma série de barreiras, tem gente que, dependendo até da aparência, ela sofre preconceitos, estigmas sociais, tem vários contextos de preconceito e discriminação em relação à deficiência
visual, no caso da visão monocular, tá? Então é perfeitamente possível, sim, reunir provas e discutir judicialmente quando o direito é negado. Na prática, se você chegar lá no escritório da Goa Isenções, lá no Renato, e pedir para entrar, o Renato não vai ter um formulário lá de visão monocular para preencher, vai ter, Renato? Não, infelizmente a Receita Federal limitou, alterou o formulário, mesmo assim um formulário limitado, ele não traz, não contempla a pessoa com visão monocular. E de forma equivocada, né? Porque... Inclusive, em vários órgãos fazendários, você tem até comunicação expressa de que não é direito da pessoa com visão monocular. A própria Receita Federal no site gov.br, eu tenho um recorte, ela diz que a pessoa com visão monocular não tem o direito. E aí eu vou fazer uma provocação aqui. Quem é a Receita Federal na fila do pão para dizer quem é que não é pessoa com deficiência abaixo da lei? Exatamente. Para restringir direitos. Exatamente. E aqui na ponta, né? Muitas vezes a pessoa vem ao despachante e questiona tudo isso que o senhor falou. Tem o laudo do oftalmologista, eu tenho a lei que equiparou a pessoa com deficiência, com visão monocular, a pessoa com deficiência visual. Mas, administrativamente, o que eu posso fazer é entrar com o processo e ter uma negativa. No dia a dia, é isso que eu explico para as pessoas, até mesmo porque o escritório tem como missão contribuir, né? É claro que os serviços são prestados, o escritório fomenta o negócio através disso, mas antes disso, nós estamos lidando com pessoas, né? Lidando com pessoas, passar informação correta, instruir de forma adequada, é o que eu procuro fazer aqui. E quando o despachante, como eu disse, não faz, a gente joga a bola para o advogado, né? No caso do doutor Tiago, nós trabalhamos como um time para isso, né? Para que em todas as áreas de atuação nós consigamos atingir o objetivo da pessoa com deficiência. Então, pessoal, olha só a informação que o Renato trouxe aqui, que é importante. O máximo que você pode conseguir na via administrativa é uma resposta negativa. Diante de uma resposta negativa, ou até mesmo da não apreciação do seu pedido, tá? Você pode procurar sim um advogado da sua confiança para poder buscar os seus direitos. E aqui eu vou entregar um ouro que eu duvido, eu desafio vocês a me dizerem qual canal do YouTube que entregou, que eu vou entregar para vocês aqui agora. Porque eu tenho o objetivo aqui de sempre dar mais para quem dá audiência para nós aqui. Se você veio da audiência até aqui, eu vou entregar mais para você. Então dá um like, que olha só essa sacada que eu vou te dar aqui. O que muita gente não sabe é que para conseguir a isenção de ICMS e de IPVA, primeiro, é obrigatório você ter a isenção de IPI. Tá? É porque ela é um requisito. Né, Renato? É um requisito para que você tenha acesso às outras isenções. Tá? E qual tem sido o entendimento de alguns tribunais? E aqui vou falar um entendimento específico do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, tá? De 2023, caso recente. Tá? Gente, o reconhecimento da isenção de IPI, tá? Ele pode ser utilizado para fins de extensão judicial, para garantir a isenção de ICMS, tá? E também de IPVA, tá bom? Em respeito aí ao princípio da isonomia, tá? A pessoa não pode ter o direito de ser pessoa com deficiência para uma política específica de isenção e não ser para outra. Por quê? Por que existe a política de isenção? Para vocês entenderem, pessoal. A nossa convenção da ONU, ela tem o objetivo ali de promover a máxima dignidade, as liberdades fundamentais das pessoas com deficiência, né? De promover ali a possibilidade da pessoa com deficiência adquirir, né, tecnologias assistivas, né, adquirir meios ali para sua mobilidade em custo acessível. E o Brasil bateu no peito e assumiu um compromisso perante a comunidade internacional de efetivar isso. Tá? Então, as normas locais, principalmente as normas infralegais, tá? Os convênios aí, né, ICMS do CONFAS, as instruções normativas da Receita Federal, isso não pode ser utilizado para restringir o alcance da norma nesse sentido. Tá? Por isso que é possível, sim, tá, estender esse direito. Então, a pessoa com visão monocular, por exemplo, se ela consegue isenção de IPI, ela pode estender para os outros direitos através de um mandado de segurança, por exemplo. Depende do caso concreto, tá, pessoal? E, obviamente, né, não são todos os desembargadores que têm o mesmo entendimento. Mas o que eu tenho notado na prática é que já tem se tornado o entendimento predominante nesse tipo de discussão, tá? Desde que você trabalhe a tese certinho, tá? Então, é possível discutir isso, sim. Tá? Ah, Tiago, mas e para conseguir a isenção de IPI e tal? Nós vamos falar sobre isso aqui, nem sempre é tão simples assim, né? A Receita Federal, às vezes, tem alguns auditores que inventam umas desculpas, umas justificativas para não conceder que não está no GB, tá? Mas
a gente está aqui para poder esclarecer para vocês. Mas que fique claro, então, em relação à pessoa com visão monocular, que a possibilidade ela é judicial, tá? É, você não vai conseguir abater lá administrativamente, vai ser um erro que alguém vai cometer lá dentro ou alguma coisa que foi fora da curva, tá? Via de regra, vai ser negado o teu pedido, você vai ter que judicializar, tá bom? Tem casos que é possível, sim, monocular conseguir administrativamente a isenção de IPI. Se ele tiver ali alguma observação específica na sua CNH, a gente vai falar disso aqui nas próximas perguntas para vocês, tá bom? E o deficiente auditivo, Renato, como é que tá? Também tem direito? Fala para a turma aí. É, o deficiente auditivo, pela legislação atual, né, como bem colocado aqui, restritiva, ele teve o direito reconhecido apenas para isenção de IPI, que o doutor colocou que pode ser derrubado, aí, acredito que no caso da deficiência auditiva também. Né? E uma situação que passamos no escritório cotidianamente é a negativa da Receita Federal da isenção de IPI por conta de restrição em CNH. Pelo meu conhecimento da Lei 8.989 da Instrução Normativa 1769, não tem nenhuma menção à obrigatoriedade de apresentação de CNH com restrição. Doutor, me corrija se eu estiver enganado. E a Receita Federal ela tem reiteradas vezes negado a isenção para uma pessoa com deficiência porque a pessoa não tem, no caso do condutor, que ela não tem nenhum tipo de apontamento na Carteira Nacional de Habilitação. Então, hoje, a norma restringe a isenção à pessoa com deficiência auditiva a isenção de IPI. Né? Hoje, essa é a situação. Então, olha só, pessoal, essa restrição que, infelizmente, acontece às vezes, tá? Para a pessoa com deficiência auditiva, ela acontece também para outras deficiências, tá? Mas ela acaba acontecendo com mais frequência na deficiência auditiva, por quê? Via de regra, qual mudança no veículo que o surdo vai precisar? Depende do contexto. A pessoa com deficiência auditiva, ainda que num grau mais moderado ali, qual adaptação? Às vezes ela não vai precisar de nenhuma característica no carro para dirigir. Ela vai ter que ter uma atitude mais de comportamento, de trânsito, de direção defensiva. De repente ela pode ter algum sinal específico ali no painel, algum ajuste que ela fez e tal, mas a rigor, nas resoluções específicas do CONTRAN, tá? Precisamente na 927/2022, você tem ali uma tabelinha, um anexo 15, com um monte de letrinha do que significa cada letra, né, para adaptação do carro. Sim. Você não vai ter uma característica específica que vai justificar uma adaptação do carro para a pessoa com deficiência auditiva. Da mesma maneira, acontece para o monocular, dependendo do contexto, e para algumas deficiências não aparentes, tá? Só que essa exigência de CNH especial é uma exigência ilegal, tá? Inclusive, é um tema já pacificado pela TNU, que é a turma nacional aí, tá? De uniformização de jurisprudência, tá? É o tema 249, para os curiosos aí, tá? Depois você dá um Google aí, tema 249 da TNU, você vai ver. A tese fixada foi saber quais... Vou até ler para vocês aqui, tá? Peço licença, ó. Saber quais os requisitos exigidos à comprovação da deficiência para o direito de isenção de IPI incidente na aquisição de veículo automotor, nos termos da Lei 8.989/95, ok? E aí, qual que foi aqui a tese? Olha só. A comprovação da deficiência para fins de isenção de IPI incidente na aquisição de veículo automotor, nos termos da Lei 8.989, não exige adaptação do veículo ou registro de restrição nacional da CNH. Acordo publicado em 24/11/2020, no meio da pandemia. Tá? Não pode falar essa palavra aqui que o YouTube derruba a gente. Tá? Mas, enfim, está publicado, pessoal. E com base nesse entendimento da TNU, é perfeitamente possível, tá, discutir judicialmente a concessão da isenção de IPI, caso seja negado sob a justificativa de que a sua CNH não foi modificada. Que, infelizmente, a gente sabe que o DETRAN, o Brasil afora, tem uma resistência. Né? Muitas das vezes, até quando a pessoa precisa de alguma anotação, um câmbio automático, uma direção hidráulica, que seja e tal, tem preguiça de anotar e fala que a pessoa não precisa. Aí a pessoa fica, pô, não posso ter o direito. Muitas vezes ela tem as portas fechadas achando que não pode, mas aqui estou dando a informação de ouro para vocês. Tema 249 da TNU. É perfeitamente possível, tá? Através, inclusive, aquele direito líquido certo, através de mandado de segurança. A gente tem vários precedentes, já expliquei isso aqui em aula específica para vocês, tá? Então tem direito sim nesse sentido. E aí, obviamente, conseguiu a isenção de IPI. Dependendo do estado que você se encontra, a gente consegue fazer aquela extensão, tá? Para você conseguir as isenções estaduais, a depender do tipo
de deficientes, tá? Mas aqui é indiscutível judicialmente, tá? CNH especial não pode ser barrado. Nenhum tribunal pode barrar concordando com a atitude da Receita Federal de indeferimento com base especificamente na CNH especial, tá? Já na isenção de ICMS e PVA, tem divisões jurisprudenciais aí, tem divergência. Tem casos que entende que por ser matéria tributária não pode estender, tem que seguir o que está na resolução do Confas, e tem juízes que tem interpretação mais constitucional, como é o caso que acontece aqui em Minas Gerais, por exemplo, no sentido de fazer uma interpretação mais humanizada do direito, tá? E fazer essa analogia, né, que a gente fala que é uma isonomia, na verdade, né? É colocar na mesma balança ali, dar um tratamento diferenciado. Poxa, se esse cara tem deficiência e reconheci a situação dele de desvantagem social, funcional, para esse contexto, para conseguir uma isenção tributária de IPI, por que vai ser negado outro direito da mesma natureza, que também é tributário, que tem como pano de fundo a mesma fonte material, ou seja, o mesmo sentido que levou o legislador a garantir aquilo ali? Tá bom, pessoal? Então, fica aí tirada a dúvida de uma vez por todas sobre essa exigência, que nem sempre é obrigatória, tá? Da CNH especial, tá? Em caso de negativa aí, infelizmente, a solução ela tem que ser pela via judicial com o advogado da sua confiança, tá? E aí, Renato, o que fazer aí, né, nesse tipo de situação? A pessoa, de repente, sofreu uma situação de impedimento agora, sofreu um acidente, e aí ela tá numa condição, ela já dirigia há muito tempo, né? Acontece muito isso. Doutor, já dirigi há muito tempo, agora sofreu um acidente, tô sem força no braço, não consigo mais rodar o volante pé duro aqui do meu ninho, né? Não consigo mais, de repente, determinada situação, vai ter que procurar o Detran para mudar a CNH? Como é que está sendo na prática aí? Exatamente. Nesse caso, em caso até que a pessoa ainda, quando habilitou pela primeira vez, não foi reconhecida, não foram reconhecidas as limitações que ela já tinha naquela época, né? A pessoa que hoje já é habilitada e por algum motivo ela tem a questão da limitação física, ela fica sujeita a avaliação do DETRAN, de perícia médica junto ao DETRAN. Mas não é simplesmente chegar lá na comissão de exames especiais, como deveria ser, né, e pedir para agendar uma perícia. O Estado, ele trouxe se pode dificultar, para que facilitar, né, doutor? Trouxe mais uma condição para a pessoa chegar à comissão de exames especiais. Ela tem que passar primeiro por uma clínica credenciada ao DETRAN, onde o médico da clínica credenciada tem que montar um dossiê direcionando essa pessoa para a comissão de exames especiais, para a sessão médica, onde ela aí então passará por uma perícia com uma perícia médica e aquele mecanismo de medição de esforço, né, de simulação de esforço, para que ela tenha um apontamento na CNH. Conforme nós até já conversamos anteriormente em alguns casos, né, doutor? Nem sempre essa perícia ela é assertiva, né? Nem sempre ela traz realmente a devida avaliação da condição da pessoa. Então, eu tenho observado que em muitos casos, a pessoa não tem conseguido essa alteração no CNH, apesar de ter a limitação para dirigir. Curioso hoje, por exemplo, eu tive um caso no escritório que uma jovem com deficiência física, né? Uma condição de paraparesia, ela, por algum motivo, perdeu esse laudo médico, né? A pessoa muda, né? Fez uma mudança, às vezes o documento some, e ela teve que retornar à sessão de exames médicos para ser avaliada novamente, uma vez que caberia ter essa documentação arquivada, devidamente arquivada pelo órgão. Por sorte, o Detran hoje, né, conseguiu encontrar essa microfilmagem e cederá a certidão para a pessoa em 30 dias. Certidão essa que é necessária justamente para se requerer as isenções do ICMS e do IPVA. Então, a pessoa que teve uma condição física comprometida por um acidente, por exemplo, ela fica obrigada a trilhar todo esse caminho até conseguir a CNH para aí, então, vir a requerer a isenção do ICMS e do IPVA. Infelizmente. O que eu sempre falo, pessoal, aqui, Renato, é o seguinte: a CNH especial ela é um documento importante até para ajudar na confirmação da sua deficiência para outros direitos. Tá? Não quer dizer, pessoal, que o Detran fala quem é e quem não é PCD, tá? O Detran não tem competência para isso. O Detran simplesmente, a obrigação dele é dizer: fulano tem ou não tem limitação física ou funcional para dirigir veículo automotor. É isso que ele tem que dizer.
entendendo que tem, é dever dele anotar CNH. Ele tem escolha. É dever. Tá? E se não registrar, é possível, sim, você fazer uma ação aí, por exemplo, declaratória, reconhecer esse direito, modificar a CNH da pessoa, para nunca mais ela ter que fazer isso. Não, toda vez que ela for pedir isenção, ela vai ter que ficar brigando judicialmente. Então, tenta mudar a CNH. Se o Detran não mudou, faz um recurso, procura alguém de sua confiança. Tá? Se não deu, judicializa, então, e modifica a sua CNH. Tá? Porque aí você não vai passar esse tipo de raiva mais. E também, e aí, lembrando que esse documento, ele pode, você já falei isso várias vezes, na hora de você pleitear uma vaga no concurso, na hora de buscar seus direitos previdenciários, enfim, para acessar as mais diversas políticas, é um documento que ele tem um peso jurídico muito grande, ele tem um valor jurídico muito apreciado aí, tá, pelo Poder Judiciário, para poder confirmar a deficiência, porque pressupõe uma existência de comprometimento funcional ali de mobilidade, tá, para a condução de veículo automotor. E, se o doutor me permite, é importante, havendo essa negativa, a pessoa pedir por escrito, né, caso a CNH não seja alterada, ou, na falta desse documento da negativa, solicitar o prontuário médico, que é da pessoa, não do órgão público, né? Para que sejam tomadas as devidas providências posteriormente. É, vale a dica aí. Pisou na sessão de exames especiais, já pede o seu prontuário, você não sabe o que pode acontecer. Já pede, eu quero meu prontuário. Entendeu? Porque você vai ter acesso a essas situações aí. Bom, vamos dar uma avançada aqui para a gente chegar nas últimas perguntas aqui da nossa live. E, inclusive, tem uma pergunta que chegou de uma assinante aqui do clube. Vou puxar aqui porque coincidiu com uma das que estão aqui na lista das selecionadas, Renato. Olha a Marielle perguntando aí. No carro usado, é possível pedir isenção? Sim, é possível pedir a isenção para o veículo usado, desde que ele, na tabela de base de cálculo do IPVA, ele seja avaliado até R$100 mil, né? Isso é o que traz o regulamento do IPVA hoje. Mas a pessoa fica sujeita a todas aquelas condições, né, administrativas, como a apresentação de laudos, também a apresentação naturalmente da comprovação que ela é proprietária daquele veículo, e nem sempre a isenção será reconhecida para o ano corrente. Né? Geralmente pede-se para o exercício seguinte. Há algumas situações em que a pessoa pode requerer, né, digamos que ela já seja proprietária do veículo, por algum motivo ela se esqueceu, vamos dizer assim, que teria direito à isenção do IPVA e recolheu o imposto, ela pode pedir a restituição desde que comprovada a condição de PCD. É claro que é um processo tributário, administrativo, depende do entendimento da avaliação da Receita Estadual, mas em alguns casos é possível sim requerer a restituição do imposto. Então, respondendo objetivamente a sua pergunta, sim, é possível requerer isenção para veículo usado, desde que ele tenha avaliação lá na tabela do IPVA, na base de cálculo, até R$100 mil. Pronto, respondido aí. Acredito que a resposta do Grigório também aí contemplou a pergunta do Jadson aí, que estava perguntando, né, se a isenção de IPI que ele conseguiu vale só para o carro novo ou valeria para o carro usado também. Então, está respondido aí, viu, Jadson? Vamos lá, Renato, o pessoal pergunta demais também aqui, tá? Essa aqui tá coroada, a respeito do tempo que a pessoa precisa ficar com o carro para poder vender, né? Esclarece aí para a turma. Na prática são 4 anos se a pessoa adquiriu a isenção, o veículo com todas as isenções. O que, que a legislação do IPI diz? A pessoa tem que ficar com o veículo em nome dela por até 2 anos, né? Mas ela só pode requerer isenção do IPI a partir do 3º ano. Né? Acredito que isso possa ser questionado judicialmente, né, doutor? E no caso da isenção do ICMS, a pessoa fica obrigada a ficar com o carro 4 anos. Existem alguns casos em que a pessoa poderá não ser obrigada a recolher o imposto, no caso do ICMS, tem essa previsão no próprio regulamento, em situações que ela tem que transferir esse veículo por motivo de indenização de seguro, né, por perda ou roubo, transferência do veículo para uma outra pessoa com deficiência mediante autorização da Receita Estadual e um tema chato de tratar, mas por óbito, né, sucessão patrimonial, sucessão familiar, né, por ocasião de partilha de bens em caso de óbito. Na prática, a pessoa tem que ficar 4 anos, salvo as exceções previstas na legislação. E no caso do IPI, infelizmente, hoje, a Receita Federal ainda entende que, mesmo que haja um sinistro, uma situação de óbito, a pessoa fica obrigada a recolher o IPI
acrescido de multa e juros. A multa tem uma situação que administrativamente nós conseguimos contornar, porque se a transferência for feita após a autorização da Receita Federal, essa multa ela é extinta, mas ainda assim a Receita Federal traz essa obrigatoriedade de recolhimento do IPI na maioria dos casos. Lembrando aí que em situações específicas, tá, dependendo do contexto de necessidade, é possível sim buscar autorização judicial para quebrar essa regra, tá, pessoal? E no caso da isenção de ICMS, quando é 4 anos, é sempre bom verificar junto ao profissional de sua confiança, tá? Seja o profissional na via administrativa ou até mesmo advogado, tá? Para verificar ali a data da sua nota fiscal, a data do faturamento do carro, porque dependendo Exatamente. Do contexto, você consegue antecipar esses 2 anos. Exemplo, São Paulo, por exemplo, teve uma mudança ali no meio de 2021, Sim. se não me engano, outubro. E dependendo do contexto de faturamento ali, a gente consegue, né, driblar, né, dar um de Ronaldinho Gaúcho ali na norma tributária para poder vender nos 2 anos, tá? Mas depende muito do contexto aí, tá? De cada situação. Chegando aqui nas considerações quase que finais aqui, né, da nossa live, é importante a gente mencionar também, Renato, acredito que o pessoal procure muito você a respeito disso, com essa dúvida, né? Sobre a necessidade de autorização judicial para a venda, né, do veículo da pessoa com deficiência, dependendo do contexto, às vezes, né, o maior de idade, a pessoa incapaz, está curatelada, e aí, Sim. vai precisar de autorização judicial ou não, dependendo do contexto, pessoal, infelizmente, tá? É uma chatice, né, Renato? Mas tem muita procura nesse sentido, Renato, na via administrativa aí, do pessoal querendo ajuda para vender o carro? Sim, na via administrativa há muita procura. Muitas vezes, a maioria dos casos que eu recebo aqui é veículo adquirido em nome de menor de idade, né? Incapaz. Mas já há entendimento aí que a pessoa não precisa mais solicitar autorização judicial. Alguns Ciretrans, né, de interior, geralmente ainda exigem, mas já há transitado em julgado, salvo engano, né, doutor? Uhum. De que, até de Minas Gerais, de que uma família conseguiu... Minas Gerais teve uma extensão dessa regra, tem alguns estados também, tem um artigo nosso aí, se você jogar alvará judicial aí no Google, você vai ver esse artigo, a gente explica sim. sobre isso. Mas, via de regra, quem adquire um veículo em nome de pessoa curatelada, né, pessoa que é representada, legalmente considerada legalmente incapaz, ela deve sim procurar um advogado nesses casos para solicitar um alvará judicial. No caso da pessoa do menor representado pelos pais, via de regra, não mais. Né? A gente sabe que é uma exigência chata, pessoal, mas é necessária, porque aqui é o Brasil, né, gente? Então tem que ter ali uma proteção ali, até civil mesmo, para não ter dilapidação de patrimônio, né, em relação à pessoa com deficiência. Porque você pai, você mãe, você responsável, que adquire o carro para a pessoa, no nome da pessoa com deficiência para usar do desconto, saiba que o carro é da pessoa com deficiência, não é seu, tá? Exatamente. Então, o poder judiciário, a norma jurídica, ela dá essa proteção. Por isso existe essa exigência. Quer? Fica feliz na hora de pegar a isenção, né? Pô, consegui 20%, 25% de desconto na compra do carro, peguei um bônus da montadora, negoção que eu fiz. Aí na hora de vender, vai passar um pouquinho de raiva, tá? Faz parte. Sim. Todo ano tem o bônus aí, tá? A gente é contra, a gente acha uma burocracia, tem outras maneiras de se fiscalizar, de se fazer essa proteção da pessoa com deficiência, mas ainda tem sido exigido. Inclusive aqui em Minas Gerais, mesmo tendo a decisão, se eu não me engano, foi na sessão judiciária de Uberlândia, tá? Na Justiça Federal, mas mesmo assim tem muitos casos que está sendo exigido, a gente acaba tendo que entrar com o pedido de alvará judicial aqui, às vezes é mais rápido do que ficar batendo cabeça, tentando resolver isso lá, tá? No Ciretrans da vida, nos cartórios, enfim, das exigências, né, da burocracia toda que acontece em relação à autorização da venda do carro, tá? Gente, olha só, lembrando que essa live aqui, vocês estão curtindo aí, pessoal? Tá valendo a pena para vocês? Vocês aprenderam alguma coisa nova aqui, quem ficou conosco até esse momento? Comenta aqui para nós, querem que traz o Grigório aqui mais vezes para a gente bater mais papo sobre isenções, né? Dá esse feedback para nós, que é importante a gente saber esse retorno de vocês aqui. Tô vendo uma galera que sempre marca presença aqui, né? O Otto, Amor pela Causa, sempre está aí conosco, o advogado Gabriel Henrique, muitos colegas advogados aqui aprendendo conosco, tá? Também a Isabela aí, que faz parte do nosso time, também trabalha o dia inteiro aqui no escritório, ainda vem à noite para a live para aprender. É isso aí, tá vendo? Vamos que vamos, pessoal, olha só. A Comissão de Defesa dos Direitos das Pessoas com Deficiência, tá, da OAB do Barreiro, tá tendo a iniciativa dessa live aqui, vai ter mais uma outra sobre educação, direito à educação inclusiva, que vai ser na quinta-feira, às 14h, tá? Então tá todo mundo convidado, você que tá vivendo os desafios aí para inclusão, tá, em termos de educação, então é importantíssimo, vem pra live, vai ser com a doutora Jéssica e a competente Ana Paula Patente, sem trocadilhos, tá? Mas a doutora Ana Paula Patente é fera, uma pedagoga especialista em inclusão, vai estar conosco
palestrando, dando a real aqui sobre os desafios, tá, dos direitos das pessoas com deficiência no campo da educação, porque aqui é o canal, pessoal, que fala tudo sobre os direitos da PCD, tá bom? Quando junta aqui com o espírito da UAB, sucessão Barreiro, né, a coisa fica ainda mais forte, tá bom, pessoal? É, falando aí do nosso clube de membros, né, temos um clube de membros aqui do canal, você que quer ser um clubista, ó, só de você estar inscrito no canal, comentando aqui, deixando seu like, compartilhando nosso conteúdo, você já é um clubista, tá? A gente tem um canal no Telegram que a gente tem conteúdo ali gratuito para todo mundo. Só você entrar, fazer parte, você recebe as novidades. No meu Instagram aqui, no Thiago Elto Oficial, a gente sempre mostra os bastidores, conta muita novidade para vocês por lá, tá? Mas quem quiser estreitar os nossos laços, se de repente o trabalho que a gente faz aqui já agregou valor para a tua vida, se o que a gente faz aqui já te ajudou a conquistar algum direito, vocês não sabem o tanto de depoimento que eu recebo, tá? É das pessoas que o nosso canal aqui de alguma maneira ajudou, tá? Então, tem a opção também de você se tornar um clubista assinante, tá? O clubista membro. O clubista membro aqui do canal, ele tem acesso a uma área exclusiva aqui no YouTube, tá? Lá tem tira dúvidas toda sexta-feira, diretamente comigo, com a doutora Jéssica. A gente para um pouquinho só para responder vocês diretamente, tá? Ali a gente tem uma relação mais próxima. Você tem também acesso a outros benefícios, como os materiais que a gente vai disponibilizar para vocês, o link com os materiais de aula, tá bom? Você tem acesso ali também, né, aos benefícios de prioridade para ter resposta de comentário nas lives. Tem muito comentário igual essa aqui. Infelizmente, a gente não consegue atender todo mundo, mas eu sempre tento contemplar o pessoal que é clubista VIP, que é o pessoal que está mantendo isso daqui, que ajuda a gente a pagar os intérpretes de Libras, que ajuda a gente a trazer, né, profissionais renomados aqui com a qualidade de áudio, de vídeo para vocês, tá? E investir esse tempo aqui na democratização do conhecimento. Então, você que quiser, tem o botão aqui embaixo, seja membro, tá? Com as regrinhas ali, você pode apreciar e fica à vontade para entrar para a nossa família com mais força ainda, ajudando a nossa causa. Tá joia, pessoal? Quero agradecer aqui o nosso querido Renato Grigório, né, e passar para ele aqui a palavra para fazer suas considerações finais, seus agradecimentos. Eu sei que ficou muita pergunta aqui, né, pendente ainda, que é assunto que dá para 3, 4, 5 lives aí. A gente pode fazer isso, né, outras vezes, mas acredito, Renato, que foi um balanço positivo aqui, a gente conseguiu contemplar muitas dúvidas do pessoal aí. Então, manda real os seus agradecimentos aí para a turma. Bom, pessoal, primeiro eu agradeço pela audiência e pela paciência. E pela oportunidade de estar aqui prestando essa contribuição à causa, né? Eu sei que nessa caminhada todos nós aprendemos um pouquinho a cada dia, né? Quem está na ponta aqui tem a prática, né? Tem a vivência diária, direto com as secretarias e com os demais órgãos. E eu me coloco à disposição de todos, né? Dr. Thiago sabe que eu tenho um viés de trabalho de orientar corretamente as pessoas, está buscando aí trazer à luz a verdade sobre o direito às isenções. Aliás, a verdade é subjetiva no sentido do entendimento dos órgãos, há várias interpretações, e o direito está aí para poder nos ajudar a fortalecer a causa e a agir de uma forma mais abrangente, né? O despachante fica muito limitado à parte administrativa, mas eu trago a vivência da contabilidade, eu procuro atuar de uma forma séria e responsável no atendimento à PCD. Então, de modo que eu me coloco aqui à disposição de vocês para tirar dúvidas, né? Eu peço ao doutor Thiago, pode disponibilizar o meu contato direto, né, se for o caso, e contem comigo, contem com a Goiás Isenções para o que for possível aqui na esfera administrativa. O que não for, como o doutor Thiago bem colocou, deve se procurar um advogado de confiança. O meu advogado de confiança e referência para esses casos é o doutor, né? Eu tenho essa tranquilidade aí. E até a próxima oportunidade, pessoal. Espero ter contribuído aí positivamente para essa questão do tirar dúvidas aí acerca das isenções. Mandou bem demais, Grigório. Trouxe valor aqui para a nossa audiência, para o nosso público. Tenho certeza que você ajudou muita gente aqui compartilhando a tua vivência, a experiência técnica que você tem, tá? E por ser um profissional responsável na área. Então, pessoal, sigam lá o @goisenções, acompanhem o trabalho do Renato. Quem quiser aprender um pouco mais, ele também coloca os seus conteúdos ali, tá bom? E precisando, né, obviamente, da atuação responsável ali, você que não tem tempo para ficar mexendo com isenção e tal, vai lá no Renato. Tem pessoas com deficiência que, se estudar, consegue fazer o pedido sozinho. Então, sim, a gente sempre deixa isso claro aqui para vocês, tá, pessoal? Se vocês... Ó, Alessandro, blog do Cadeirante, ensina muita coisa lá. Então, se de repente, sim, você tem expertise, vai lá e faz sozinho. Tem dúvida? Procura um profissional responsável, tá? Então, o Renato tá aí, né? É uma empresa que tá prestando esse serviço com excelência, com qualidade. E não é só para as isenções, não. Talvez você realizou as isenções, mas depois tem outra parte de burocracia. Pô, tem que placar o carro, levar o carro no Inmetro,
fazer o laudo de certificação para saber se a adaptação está certa ou não. Eu passei por isso recentemente, né? E contei com a assessoria especializada do Renato para me ajudar nessa parte. Eu sei fazer o pedido de isenção, fiz o meu. Mas, para outra parte, você precisa de alguém de confiança, alguém de responsabilidade para fazer. O Renato também ele presta serviço completo. Você escolhe o pacote que você quer lá com ele, tá? Então, indico mesmo aqui, porque faz diferença, tá? Assim como todo profissional que vem aqui no canal, a gente sempre valoriza essa oportunidade, porque as pessoas com deficiência estão carentes cada vez mais de profissionais que entendam a nossa realidade, que saibam lidar com as nossas necessidades, tá? Então, agradeço muito aí, Renato, por aceitar o convite em nome da nossa UAB aqui do Barreiro, em nome do Clube dos Direitos da PCD, tá? Agradeço o nosso intérprete Libras, Oziel. Agradeço você que ficou conosco até aqui e que vai compartilhar essa live para o mundo todo aí, tá? Então manda para a galera interessada. A gente se vê por aqui, sempre em defesa dos direitos das pessoas com deficiência. Forte abraço!